Olá, gente. Olha só, gente, eu estou muito feliz porque eu agora ganhei o concurso de mascote da Rádio Rio Bravo Online. Quero agradecer aí a todos os portugueses que votaram. Mandar um abraço aí para Maria Tereza Lopes, minha querida. Braço direito aí em Portugal. Um parabéns aí para o Evandro Rocha, meu criador. E eu estou chegando, gente. Estou arrumando as malas. Já vou pegar o avião, tô chegando aí em Porto, Portugal. Aí prepara a limusine, porque agora é só festa. O novo mascote da Rádio Rio Bravo sou eu, brasileiro, pretinho gostoso, café, ator e jogador do Flamengo. É isso aí, gente. Um abração a todos os portugueses. Queremos show em Portugal e no Brasil. Pô, tô feliz. Que legal, gente. Que maravilha. E é isso aí, beleza pura! E até a próxima, prepara a festa, hein?